Desce da árvore, rapaz! Busto não sobe em árvore, não! Vai querer encontrar o busto numa árvore? Que é isso, meu? Vamos procurar aqui, como diz lá no sul. Vamos procurar no meio do inso, né? Que o busto vai estar em um lugar baixo, não pode estar em um lugar alto. E a procura continua. Até porque, procura-se o busto missão 2. Aqui, não. Rapaz, eu já revirei para mais ou menos um meyerkeri de mato aqui, na beira do lago, e não encontro o busto do seu Joaquim Teodoro de Oliveira. Ô, Fernandinho, tô vendo uma casa logo lá na frente. Vamos lá, quem sabe? Na árvore não vai estar, não. Pode descer. Vem para cá. O Mário Júnior subiu na árvore. Brincadeira, hein? Como é que um busto vai estar numa árvore, rapaz? Ou algum fã furtou o busto do seu Joaquim Teodoro? Hã? Ou, interrogação, o que foi que aconteceu com este busto? Vamos ver se tem alguém em casa. Ô, de casa. Opa, boa tarde, senhora. A senhora viu... Jesus me abana. Olha lá, Fernandinho, que eu tô vendo. Eita, que missão cumprida. Achei o homem. Faz tempo que o seu Teodoro veio pra cá? Não. Não? Semana. Ô, seu Teodoro, a gente procurou o senhor, homem. Nós estávamos indignados, porque uma personalidade igual o senhor, moroense, que recebeu justa homenagem, tem que permanecer lá. De repente o senhor sumiu. E nós perguntávamos um para o outro: será que furtaram? Será que roubaram? O que aconteceu? Interrogação no ar. Dona Raquel, procurei esse busto feito um desesperado por esse matagal. Só me faltou me aterrar de ponta dentro do lago, mulher. Meu Deus. Em busca do busto. Então, é que infelizmente sempre tem uns vândalos e eles ficam forçando para tirar, e já foi arrumado outras vezes, daí colocou de volta lá, e agora de novo eles vão ter que passar uma cola, uma coisa assim bem forte para poder fixar ele lá. Aí, Alessandro, perdeu a aposta, hein, velho? Falei para você que eu encontrava o busto? Tá aqui, ó. Menino, é pesado, hein? Deixa eu ver aqui. Que material é esse? Sem exagero, hein? Pesa um bocado. Missão cumprida, seu Cid Sauer. Você duvidou que nós encontrávamos o senhor Teodoro? Aliás, o busto do senhor Joaquim Teodoro de Oliveira? Tá aqui. Tá passando por uns reparos, né? Vão dar uma limpada nele. Depois vai voltar lá para o devido lugar dele. Em breve, estará lá, naquele sustentáculo, podemos dizer assim, que sustenta o busto, que é o devido lugar deste cidadão, que Deus o tenha, que foi homenageado pela sociedade boroense, dando inclusive o nome, né, do Parque do Lago, de Parque Municipal Joaquim Teodoro de Oliveira. A família Teodoro de Oliveira, o nosso carinho, o nosso respeito e a nossa amizade.